Acelera, acelera, acelera. Vai lá, mano. Não, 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 volta ela. Volta ela um pouquinho. Empina ela agora, empina ela agora. Treinou ela, foi eu, meu filho. A primeira trilha que. Ó, a primeira cabacinha dela, eu quebrei ela aqui. Ah, não, foi aqui. Não, cabacinha? Aqui. Vai pro volta. Quebrada? Melhor voltar. Volta, tem que voltar lá atrás.